Josi, que é micropigmentadora, temos um super convite para você que quer aumentar a sua renda, que quer retornar para o mercado de trabalho, não ótimo. É, Jô? De fazer o curso de micropigmentação e que dá uma renda muito boa, não é, Jô? Nesse curso de micropigmentação, com a Jô, você aprende o método Joselaine Bruno, que é bem diferente dos outros, não é, Jô? Me fala um pouquinho do curso. O curso, ele é VIP agora. Antes eu fazia com turmas, mas às vezes não coincidia os horários. Claro. Tinha algumas coisas que é quase impediam. Que uma aula particular. É quase que uma aula particular, aonde eu fico naquele horário do curso 100% com Sim. a pessoa que está em aprendizagem. O curso, ele é 95% prática, o que é fundamental. Com certeza. E é o que diferencia de outras escolas, porque as pessoas não conseguem modelos, né, cara? Claro. Porque com alguns profissionais que a gente vê por aí já é umas tragédias, né? É verdade. Tu imagina indo num curso, então as pessoas têm muito receio. Mas ali tu tá em cima, no curso, ali, então as tuas alunas... É como se estivesse fazendo contigo, né? É, o que que acontece? Eu faço um testezinho antes com as alunas, elas vão treinar numa pele artificial, desenho, a gente vai fazer uma entrevista, a gente conversa, né? Porque não é simplesmente, ah, quero ganhar mais dinheiro e vou ficar rica fazendo sobrancelha, porque a sobrancelha... Não, tem teu dom. É, na verdade, não é difícil fazer, mas tem todo um preparo pra não claro. É simplesmente chegar, não. Entrar ali na internet e ver como é que se faz num videozinho e querer comprar isso aí fazendo. Sem saber marca de pigmentos, marca de boas máquinas. Então não, e tem quantas toda... sobrancelhas você já fizesse na tua oh! vida? Olha, Carmen, já são quase 15 anos. Pois é. E eu não posso te dizer, porque realmente tá aí uma não, coisa que eu imagina, nunca... assim, ó, que tu vai fazer o curso, é como tu aprender o caminho da roça, porque tudo aquilo que já deu errado pra Jô... Já é passado, não é, Jô? É verdade. E tu vai ensinar o certo. É verdade. Porque tu já errou o que tu tinha Sim, que errar, Sim, no é? Começo, a gente, coitada da minha claro. Mãe, gente. Mãe, tia, em casa, né, a gente pega todo mundo. São cobaias. E eu te digo isso com propriedade, Carmen, porque assim, o curso que eu fiz na época, o primeiro curso que eu fiz, foi muito fraco, gente. Foi muito fraco. E a prática te ensinou, não é? E a prática, eu fui atrás, eu não desisti. Então, baseado naquele curso que eu tive, eu disse, gente, tem coisa simples que é importante passar, claro. Que não me foi passada. Que eu aprendi acertando e errando. Então hoje, como eu digo, eu ensino o pulo do gato. Sabe? É. Não tem porquê, porque eu quero ver as pessoas fazendo sucesso, felizes, com ganhando certeza. Dinheiro. Não, e ela se deu conta que ela não consegue dar conta. Ela é só uma. Tem que ter muitas Joselaine. É, gente, vem muita gente que me procura hoje, do ano passado, pra que eu intensifiquei os cursos. A maioria das meninas fizeram curso em algum lugar. E me procuraram porque eu não aprendi. Eu não aprendi. Então, gente, se você tem alguma dúvida, eu passo contato das pessoas que fizeram Vamos dar um o exemplo. Curso. A Dani Serpa, que é uma maquiadora que todo mundo conhece. A Dani. Jus Oculares. A Dani foi aluna da Jô. A Dani. Jéssica Ferroni. É? Agora eu vou falar o nome. Jéssica, um beijo. Ela veio pra Porto Alegre de tempo em tempo. A Jéssica também. O primeiro curso da Jéssica foi comigo. Que legal. Ela está bombando na internet. Trabalho lindo. Não, e a Jô desenvolveu um método só dela. Único. E ela tá passando isso pra você. Muitas vezes tem muitas mulheres que devem estar nos escutando, não é, Jô? Que saíram do mercado de trabalho por problemas pessoais, querem retornar. Eu acho que é uma excelente também fonte de renda. Maravilhosa. Não é? Maravilhosa. E aprender com a melhor. Tem coisa melhor? Não tem, né? E como é que vão ser cobrados esses cursos? Esses cursos, o meu valor, Carmen, ele é um valor, assim, extremamente acessível. Tá. Eu digo assim que tu recupera... Ah, não, mas eu quero descontinho. Não, mas aí... Ah, não. Hoje vai ter desconto, então. Tu acha que tu vai falar aqui para minhas telespectadoras não vai dar desconto? Gente, eu passo dicas assim, de onde comprar, com quem comprar, para você pesquisar um material, não comprar uma máquina, Sim, gente. Vai direto pro certo. Uma máquina que sai pulando, gente. É coisas assim que a pessoa acha que tá fazendo uma economia e tá botando dinheiro fora. Então, isso aí é muito importante. Eu não te dou uma lista de material e dizer assim, pesquisa e compra o que tu quer. Não, tu vai comprar o que eu te indicar. Tá, mas a nossa telespectadora vai ter desconto. Vai ter desconto, tá. Dizendo... Que viu no Feminíssima, liga agora. Então as avós que estão nos assistindo, mães, tias, que quiserem indicar para suas sobrinhas, netas, filhas, é só Sim, falar. Sim, eu tive aluna no passado que fez o curso para poder pagar a faculdade. É, isso é muito pra bacana. Para poder complementar, porque ela gostava de fazer, mas o sonho dela era se formar. Então, ó, faz o curso com a Jô,
Aprende o caminho da roça com ela, não vai ter erro, vai sair já fazendo sobrancelha, ganhando um dinheiro bacana e aprendendo com a melhor, né? Não tem coisa melhor. Telefone aqui no GC, é só ligar e pode ligar a partir de agora para garantir o seu lugar.